Bom dia a todos os nossos irmãos e irmãs que estão nos assistindo, a nossa audiência. É um grande prazer estar aqui com vocês novamente. Meu nome é Denis Cruz, eu sou da União Presbiteriana de Homens, a UPH, da IPP, Igreja Presbiteriana de Pinheiros. Bom dia, a graça e paz do Senhor seja com vocês e suas famílias nesta manhã de sábado. E hoje nós estamos aqui para o nosso programa Café dos Homens, que é horário cativo. Todo último sábado de cada mês nós estamos aqui para poder comunicar para vocês e passar para vocês um conteúdo pertinente e que vai edificá-los. E hoje, meus queridos irmãos e irmãs, nós temos aqui como nosso convidado o reverendo pastor Robson Grangeiro Monteiro. O pastor é pastor titular da Igreja Presbiteriana de Tambaú, na Paraíba, e ele é um grande privilégio tê-lo fisicamente aqui conosco nos nossos estúdios da IPP TV. Olha, o programa daria pelo menos uns 20 minutos para falar de todo o currículo do pastor. Quer dizer, o pastor tem toda uma experiência internacional. Hoje ele está liderando, ele é o chanceler, né, o líder da chancelaria da Universidade Presbiteriana Mackenzie. Além disso, ele tem doutorado, Master of Divinity, né, na parte de teologia. Ele é mestre em psicologia social e é o pastor líder. Então, pastor Robson, muito bom dia, seja muito bem-vindo aqui nos nossos estúdios. E do que a gente vai estar falando hoje, pastor? Antes de tudo, Denis e todos vocês que estão aqui conosco na IPP TV, particularmente no Café dos Homens, a alegria é minha. Existe uma brincadeira que as pessoas fazem que dizem assim, diminua a patente e aumenta o salário. Então, esquece essas coisas todas aí do currículo. Para mim é uma grande alegria estar aqui para conversar sobre paternidade. Paternidade divina e paternidade humana, e como é que elas duas se relacionam. E antes de qualquer coisa, eu preciso dizer, eu não sou especialista nisso, porque para ser pai é preciso estar numa escola contínua, e eu ainda estou na minha. Então, para mim, é uma alegria. Muito obrigado pelo convite. Amém. É um grande prazer. Então, queridos ouvintes, nossa audiência, estamos aqui com o pastor Robson para a gente poder estar falando sobre a paternidade divina e paternidade humana, suas diferenças. E, pais, por favor, esse conteúdo da UPH, no programa Café dos Homens, ele é direcionado a toda a nossa audiência, homens e mulheres, mas a gente sempre dá uma pitadinha para chamá-los, para dar, né, um choque de realidade dentro de uma cosmovisão cristã, para que vocês possam realmente estar desempenhando todo o papel e todo o seu potencial conforme dado por Jesus Cristo, para que vocês sejam melhores sacerdotes, melhores servos dentro da sua igreja. E no caso de hoje, vamos procurar edificá-los para que sejam melhores pais. Mas nesse sentido, vamos começar. Pastor Robson, como é que funciona essa questão da paternidade humana e da divina? Obviamente são coisas diferentes, mas o que torna a coisa tão diferente? Quando você me convidou e a gente estava conversando sobre que tema, o que nome o programa ia ter, e eu sugeri paternidade divina e humana, e paternidade humana, é porque as pessoas talvez não percebem que elas têm sim, apesar de distintas, uma relação muito, muito óbvia. Ou você entende como Deus é pai a partir de sua experiência na sua paternidade, como filho e como pai humanos, ou você faz o caminho contrário. Você primeiro entende como Deus é pai, para então você entender como você deve ser pai ou como você deve se relacionar com o seu pai. A primeira maneira, ou seja, projetar em Deus as virtudes e os defeitos de uma paternidade humana, é muito prejudicial, porque, embora seja mais natural e mais comum se encontrar. Por quê? Porque nenhum pai vai sequer chegar perto de poder mostrar todas as virtudes que Deus como pai tem. Então a tendência natural dele e do filho é terem uma visão de Deus como pai defeituosa. A maneira correta, biblicamente correta, é primeiro a gente compreender como é que Deus é nosso pai, o que significa isso. E consequentemente, quando ele nos dá o privilégio de estar como filhos e futuramente como pais, compreender como devemos agir à luz do que Deus é e do que ele faz para mim como pai. Então existe uma relação intrínseca, tanto é que na Bíblia você encontra frequentemente esse desdobramento, né?
onde Deus manifesta a sua paternidade e, por conta disso, ele nos exorta a sermos pais, assim, assim e assim, porque ele é o nosso pai. Então, por exemplo, no Sermão da Montanha, quando ele diz que nós devemos fazer com que a nossa luz possa ser vista, as nossas obras possam ser vistas por eles, para que eles glorifiquem a vosso Pai que está nos céus, é porque ele havia estabelecido que o Pai, que é o nosso Deus, é o padrão de conduta de nós como filhos, e obviamente na função de pai também. Então, por isso que é uma relação muito importante, que precisa ficar muito clara. Além disso, Denis, tem uma outra questão que é importante. Se a gente não tiver a perspectiva de Deus como pai, a tendência natural é nos sentirmos muito massacrados pelos deveres que são muito altos da paternidade. Uhum. Não é fácil ser pai. As pessoas falam da maternidade, sem dúvida alguma, maternidade também é algo muito desafiador, mas a paternidade, quando corretamente compreendida, é uma missão muito maior do que presidir os Estados Unidos, por exemplo. Uhum. Porque a influência que você tem sobre uma pessoa, que é a pessoa que Deus lhe deu o poder e a capacidade de gerar, pode determinar desdobramentos futuros para a vida dela e para a vida de outros que você nem consegue imaginar. Portanto, se você não tiver uma perspectiva bíblica de Deus como pai, você vai criar versões de paternidade. E algumas dessas versões são muito complicadas. Daqui a pouco, talvez a gente possa explicar um pouco por que elas são complicadas. Uhum. Agora, pastor, o senhor comunicando dessa forma, a impressão que dá é até... digamos assim, gera um medo, né? Assim, um medo reverencial a Deus, mas de falar, realmente eu reconheço que eu não tenho a menor capacidade de refletir todas essas qualidades do Deus Pai. Então, como é que a gente pode fazer de uma maneira abençoada e bíblica para não carregar um fardo que realmente a gente não tem como carregar, né? Quer dizer, se eu acordar de manhã e falar, bom, hoje eu tenho que, como pai, me comportar como Deus, assim, eu já saio da cama com um sentimento de falha, né? De incapacidade. Então, como é que a gente pode fazer isso de uma maneira, digamos, agradável, saudável, tanto para nós como para os nossos filhos? Você já começa o dia levando uma goleada, né? Você já sai da cama já com 2-0, 3-0, 7-0 contra você. Na verdade, Denis, eu diria assim, que a melhor maneira de você ser um bom pai é aprendendo a ser um bom filho de Deus. Uhum. É curioso, porque quando você aprende essa relação na condição de filho de Deus, em relação a Deus como seu pai, você consegue compreender o que é que seu filho precisaria de você, porque você se colocou na condição de filho de Deus. Uhum. E eu vou explicar melhor o que significaria isso. Significaria, por exemplo, você compreender que, como filho, você tem expectativas em relação a Deus. E essas expectativas em relação a Deus decorrem do fato de que Deus é perfeito. Portanto, o filho olha para nós, até que ele perde esse idealismo, como uma espécie de Deus. Tanto é que é natural que as crianças pequenas, elas olhem para a gente com aquela admiração e, ao mesmo tempo, com aquele respeito, né? Talvez não tanto hoje, mas eu sou de uma geração, talvez você, que é mais jovem também, em que o olhar do pai já nos dizia tudo, se ele estava satisfeito, se ele não estava satisfeito. A criança baliza muito o seu comportamento a partir dessa realidade, que é a realidade de Deus como pai. Então, sendo um filho, eu já olho para Deus pai como sendo aquele digno da minha reverência. Uhum. E, consequentemente, eu vou entender que é esta imagem que eu estou projetando para meu filho. Uma imagem de reverência, mas não de distanciamento. Uhum. E aí vem o outro aspecto do caráter de Deus que me ajuda. Deus consegue ser absolutamente santo, absolutamente puro, ele é o totalmente outro, eu não consigo tratá-lo como se eu estivesse tratando uma pessoa igual a mim, eu não devo, inclusive, mas, ao mesmo tempo, ele é amoroso. Talvez uma das fotografias mais significativas que eu já vi é aquela foto que ficou marcada na história do presidente americano John Kennedy no Salão Oval, na Sala Oval, o lugar mais poderoso do planeta já naquela época, e o seu filho John debaixo da mesa brincando com um carrinho. Então ali você tem o homem todo poderoso, humanamente falando, e a criança que não está nem sabendo absolutamente quem o pai é. Tem uma ideia, mas não sabe, na verdade, o poder que ele tem. E aí o que é que acontece? Ele está cuidando ali do seu carrinho debaixo da mesa do pai. Então,
nós estamos debaixo da mesa do Pai, e esse Pai é todo poderoso. E isso é importante que a criança, que eu como filho entenda, para que a criança entenda quando olha para mim. Então, é importante que, biblicamente, eu entenda isso. Além disso, tem outro aspecto. É que se eu não entender dessa maneira, que a maneira como eu sou pai é determinada pela maneira como eu sou filho de Deus, então eu também não vou ter essa atitude amorosa e compreensiva nem com meu filho, nem também comigo. Eu não estou falando de autoindulgência, não é que eu quero que as pessoas, que eu tenha pena de mim mesmo, que o meu filho entenda, que eu... Não é isso. É apenas entendendo que a criança precisa compreender que o pai não é perfeito. E o pai só projeta essa ideia de que ele é imperfeito, mas depende da graça de Deus, se ele tiver essa atitude como filho em relação a Deus. Senão o que vai acontecer é que ele vai fingir que é perfeito. A criança em algum momento vai perceber que ele não é perfeito, e aí o que vai acontecer? Você ensinou seu filho a olhar para você como um perfeito e não a olhar para Deus como o pai perfeito. Então eu diria que a principal missão de um pai é levar o filho a ser um filho do pai, o pai eterno, o pai perfeito. Então isso significa evangelizar o filho, isso significa discipular o filho, mentorear o filho, para que num determinado momento ele possa ser um companheiro de jornada espiritual do pai. Ele cresceu, já tem uma visão mais realista do pai, ele vê as lutas que o pai enfrenta e ele vê como o pai depende de Deus. Amém. Como o pai está desejoso de servir a Deus, mas tem pecados, tem falhas, então ele precisa se arrepender, ele vê o pai prostrado diante de Deus e dependendo de Deus para tudo, ele vê o pai trabalhando muito, mas ao mesmo tempo orando muito para que o trabalho dele seja suficiente para suprir a necessidades da casa. Então ele aprende que ele, quando for um pai, ele vai ter que trabalhar muito, mas ao mesmo tempo ele vai ter que depender muito de Deus. Ele vê o pai integrado na igreja e participando das atividades da igreja. Ele não vê o pai deixando o filho na escola dominical pela manhã e saindo para um jogo ou para uma bebida com os amigos, como se aquilo fosse coisa de criança e de mulher, a igreja, e não uma coisa que ele, como pai, deve participar. Tudo isso vai modelando uma visão do filho em relação ao pai e na direção de Deus. Ou seja, ele começa a compreender que o pai é pai dele, mas é filho de Deus. E que no caminho normal da vida, ele também precisa se tornar um filho de Deus, para que depois ele se torne um bom pai. Então, esse processo é uma engrenagem muito interessante que foi criada na mente de Deus quando nos deu a ideia de paternidade. Ele como pai. Perfeito. E pastor, dentro dessa linha, digamos, da pressão, da cobrança, me parece que a gente precisa tomar muito cuidado para não se tornar excessivamente religioso, né? Quer dizer, assim, são muitas regras a serem cumpridas. Graças a Deus temos o Evangelho, onde Jesus falou, toda a lei se cumpriu em mim. Então, teoricamente, a gente olha para a cruz e acredita, né? Não só olha, mas acredita. E a lei está cumprida naquele ato redentor. Mas a nossa natureza humana é falha, extremamente limitada, pelo menos eu falo por mim, né? Todos. Então, assim, a gente constantemente cai em comparações e tentar ser o mais perfeito possível. Quer dizer, como é que... Qual o perigo dessa atitude comportamental da gente tá tentando ser uma coisa e... na realidade, talvez, lá dentro ter aquele fake news lá dentro, né? Quer dizer, eu sou de um jeito, quando eles têm 2 anos é mais fácil enganar, quando eles são adolescentes, eles percebem, com né? Com certeza. Uhum. Você sabe qual é o risco? É o risco da gente estar sendo um fariseu perfeito e criando perfeitos fariseus em casa, os nossos filhos. Porque existem dois extremos que a gente tem que evitar, Denis. O primeiro extremo é dizer assim... Olha, você tem que ser um pai perfeito, tem que se mostrar para seu filho como um pai perfeito, mesmo que você saiba, em Deus, que você não é perfeito e que você tem uma vida que, fora do olhar dos seus filhos, daquelas pessoas que fazem parte dos seus grupos sociais, igreja, família e tudo mais, você vive uma vida dupla. E aí, apesar disso, você tem que mostrar que você tal, aquela coisa toda. E aí, o que é que acontece? Você começa a ter uma vida de comportamentos morais externos, típicos de um fariseu.
ou uma dupla vida moral? Você sabe quem você é, você sabe suas limitações, você sabe que Deus conhece suas limitações e você finge diante dos outros que você não é aquilo que você é. Consequentemente, quando o filho descobre, e vai descobrir em algum momento, suas contradições, suas coisas que não batem, que você diz uma coisa, mas faz outra, que você eventualmente comete esse erro que você diz para ele que não deve cometer. Então, ele se decepciona com o padrão que você colocou para ele. O padrão é você. Então, você disse assim, me siga. E aí ele descobre que você cai frequentemente. Como é que ele vai seguir você se você cai frequentemente? Esse é um extremo. O outro extremo é dizer assim, não, é o seguinte, já que é evangelho, já que é graça, eu vou ser o que eu sou mesmo, meu filho que vai ter que dar o jeito na cabecinha dele de entender que eu sou pecador mesmo, que é aquilo que a gente chamaria na teologia de antinomismo, ou seja, da ideia de que não há lei, que não há moral, que não há correto. O importante é você ser autêntico, gracioso. Então, esse é outro extremo. Onde o evangelho entra aí, Denis? O evangelho entra naquilo que ele é de mais equilibrado e direcionado. É que nós temos duas pernas para caminhar com arrependimento e fé. Arrependimento e fé. O arrependimento nos faz reconhecer que nós não somos bons pais. A fé nos faz depender de Deus para sermos bons pais. Então, quando nós fazemos isso, nós evitamos que os nossos filhos sejam criados dentro da igreja, religiosos, comportando-se teoricamente como nós esperamos, a igreja espera, mas sem o evangelho no coração. Quando o olhar do pai sai na faculdade, em algum lugar, quando ele se muda, vai viver a própria vida, então ele não encontra uma relação com Deus como pai e a relação com o pai ficou para trás. Então ele está sem referencial. Então isso é muito importante para que os pais hoje compreendam que tem sim um dever de educar seus filhos. Eu diria que nós hoje enfatizamos muito o valor da maternidade e de fato, sem sombra de dúvida, a maternidade é algo maravilhoso para as mulheres. Mas, historicamente, biblicamente, o que a gente encontra é que a função paterna, a função do pai, é muito importante. É a função mais estruturante que um ser humano pode ter. Por isso existe o perigo de você compreender a paternidade de Deus a partir das suas dificuldades, disfuncionalidades da sua relação de pai e filho e, consequentemente, ter uma visão de Deus distorcida. Então, qual é a melhor maneira que meu filho não tenha uma visão de Deus distorcida? É ele encontrar em mim um pai que se arrepende dos seus erros e falhas como filho de Deus e, ao mesmo tempo, deseja acertar dependendo de Deus, na dependência de Deus. E aí ele aprende a fazer isso, ele aprende a andar com as duas pernas do arrependimento e da fé. Eu me sinto não movido pela culpa de ser perfeito, pelo dever de ser perfeito, mas pela alegria de dizer assim, meu filho, vamos caminhar no evangelho? Uhum. Olha, entenda que isso que papai está falando para você é o certo. E é o que o Pai do Céu diz para mim também. Ele diz que eu devo fazer assim, ele diz também para você. Mas perceba, tanto você como eu somos pecadores e nós precisamos depender de Deus para fazer o certo. Porque fazer o certo sem depender de Deus é legalismo, é moralismo, é comportamentalismo. Vai ter um momento em que isso não resiste. Uhum. Vai ter um momento em que isso se quebra, porque não depende da graça de Deus. É uma justiça própria. E toda justiça própria cai por terra. Então nós não podemos criar os nossos filhos baseado em justiça própria. Faça, seja, cumpra para você ser abençoado e você ser perfeito. Porque eu sou perfeito, porque eu faço, porque eu cumpro. Quando, na verdade, eu não faço, eu não cumpro, eu não sou perfeito. Eu busco a perfeição de Deus pela santificação graciosa do Espírito Santo, mas eu não sou. Então, eu tenho que conduzir meu filho a uma vida autêntica diante de Deus. Isso livra-me, como pai, de um peso que eu não consigo levar. E, ao mesmo tempo, ensina meu filho a não assumir esse peso quando ele for pai, porque ele não está assumindo como filho. Isso é muito importante. Você tem duas filhinhas pequenas ainda, e eu posso garantir para você que quando chegar naquela fase da adolescência, grande parte dos conflitos da adolescência, além dos conflitos decorrentes da sociedade, tem a ver com uma descoberta da própria identidade que se distingue da identidade da família, do pai e assim por diante, e começa a questionar aquilo tudo que foi ensinado durante a infância. É preciso ser, portanto,
correto diante dos filhos, dar os limites, mostrar a lei do Senhor e ao mesmo tempo dizer assim, filho, esse é meu desafio e vai ser o seu desafio para o resto da vida, como filho e futuramente como um pai ou uma mãe. Por isso vamos caminhar juntos. E aí nessa hora que a maturidade da criança, que se tornou adolescente, que se tornou jovem, começa a criar uma relação de amizade com o pai, com a mãe no caso também, e que faz ele ser um cristão autêntico. Uhum. E pastor, a gente cobriu aqui, né, nesse último trecho, uma questão que eu vou pedir como se fosse uma dica para o senhor, que é a questão como devemos tratar, digamos, nessa fase inicial, e por inicial eu estou traçando aqui talvez a adolescência, a juventude, 16, 18 anos, né, que é quando eles ainda estão talvez num estado menor, mas ainda um pouco moldáveis, no sentido de ainda nos escutar, né, no sentido de conversar, de ter esse diálogo, sobre a questão da admissibilidade do estado pecaminoso. Porque, por exemplo, como o senhor falou, tenho duas meninas e são pequenininhas ainda. Quer dizer, como é que a gente pode começar a transmitir esse conceito que, às vezes, até conversando com homens mais maduros, eles têm dificuldade de entender que, assim, eu sou constantemente pecador, né? Quer dizer, o processo de santificação, estávamos falando, ele é um processo que vai levar a sua vida toda, né? Então, como é que eu começo a plantar isso no coraçãozinho da criança? Porque senão é muito pesado, né? Imagina você chegar para uma menininha, vamos supor, 5 anos de idade, e falar, não, você é uma pecadora, e a não ser que você se arrependa, não vai dar certo, né? Quer dizer... No ambiente da educação, a gente tem um termo que até acabou se tornando um termo, um verbo, a partir de um substantivo, que é problematizar. Uhum. Olha, você precisa problematizar isso. O que você quer dizer com problematizar é você dizer assim, olha, você precisa dar a verdadeira compreensão, a compreensão mais profunda dessa questão. Então, vamos colocar, por exemplo, a mentira. Vamos pensar em termos de mentira. Numa determinada idade, é possível você dizer a uma criança pequena que mentir é errado, porque a mentira dela vai ser descoberta mais cedo ou mais tarde e o papai ou a mamãe vão ficar tristes com ela. E ela não deve deixar o papai e a mamãe tristes, porque o papai e a mamãe são muito bonzinhos para ela, dar tudo o que ela precisa e tudo mais. Um pouco mais adiante, você pode dizer sobre essa mesma temática que, olha, a mentira não deve ser uma prática sua como cristão, porque a mentira traz consequências para você, muito sérias. Você, por exemplo, pode ser reprovado naquela aula da escola. Você pode ficar envergonhado quando alguém descobrir que você mentiu. E isso pode, lá na frente, fazer muito mal para você. Porque você pode fazer uma mentira pequena agora e depois uma mentira grande, e a mentira grande vai ter mais consequência do que a mentira pequena. Uhum. Um pouquinho mais na frente, você pode dizer isso durante todo esse período. Você pode introduzir a ideia de Deus, que Deus ama a verdade. Mas a ideia de que Deus ama a verdade, para a criança pequena, ela não é tão internalizada como um pouco mais na frente, quando você fala sobre o caráter de Deus e como a verdade é do caráter de Deus. E que mentira não é só dizer a não verdade, mas é se comportar com a falsidade, é enganar o outro, é dar a impressão de uma coisa quando na verdade é outra, é dissimulação, é falsidade, conceitos mais sofisticados que a criança só vai entender quando se torna adolescente e jovem. Mas há um elemento, Denis, que é fundamental. É que quando você demonstra para a pessoa ou para o filho o que é que está por trás da mentira, então ela vai compreender que o problema não é o comportamento pontual da mentira, mas a natureza dela que tende a mentir. Como é que você faz isso? Quando você demonstra, por exemplo, que ao mentir ela está tentando preservar-se. Ela está tentando esconder-se diante daquela. Vamos dar um exemplo. Filho, você fez isso? Filho, você fez isso? Ela poderia simplesmente dizer, não, pai, eu não fiz. Eu esqueci. Me perdoe. E aí seria uma verdade. Ou ela diz assim, fiz e corre para fazer, enquanto você não vai conferir. Quando ela faz isso, o que é que ela está fazendo? Ela está preferindo proteger a si mesma, o seu eu, para não sentir a vergonha e a culpa diante de você, do que simplesmente reconhecer
que errou, que esqueceu, que não deu a importância devida e pedir perdão a você. Ela está deixando de dar a glória a Deus por ser verdadeira e aguentar o tranco de sentir-se envergonhada e culpada porque não fez o que tinha feito. Ela prefere, ao invés de fazer isso, proteger a si e desonrar a Deus com a mentira. Quando você chega nesse nível de profundidade, vai descendo ao coração, aí qual é a tendência natural? Ela diz assim: pô, pai, eu sou ruim mesmo, né? Eu sou pecador mesmo, porque, veja, eu consigo dissimular a coisa de uma forma tal que eu até prefiro mentir para não ter que enfrentar o meu próprio eu, a minha própria natureza que é pecadora. Nesse momento, você então transportou a criança, o adolescente, o jovem, de entender mentira como um comportamento apenas, para entender a mentira como uma característica da natureza humana. Então, como a gente sabe na nossa teologia, nós pecamos porque somos pecadores. Nós não somos pecadores porque pecamos. O que significa dizer que os meus pecados de mentira são cometidos porque a minha natureza pecaminosa é mentirosa. O que é que isso decorre? O que é que isso provoca? Provoca que eu não fique apenas pedindo perdão pontualmente e pedindo que o sangue de Jesus Cristo me purifique desse pecado hoje, 10h55, do dia amanhã, 13h43 e assim por diante, mas que eu peça a cruz de Cristo para crucificar a minha natureza e me dar uma vida nova. O nome disso é conversão. Então, na medida em que você vai aprofundando e problematizando um comportamento e levando a pessoa, filho, a filha, a compreender a origem desse comportamento espiritualmente, que o problema é ele, é a natureza dele, e apesar disso, o pai o ama ou a ama de tal maneira que dá a oportunidade dele conhecer essa verdade e conhecer a maneira de se libertar, você pregou o evangelho, porque você falou de um arrependimento profundo e não apenas comportamental, e que é religioso, e você falou do evangelho gracioso, porque diz que apesar disso, ele é amado pelo Pai dos céus, como você também é amado. Então você aprofundou. Agora, o problema é que isso leva tempo. Isso dá trabalho. Isso não acontece uma vez só. Resiliência. Você tem que ter persistência de estar ali sempre, sempre, aproveitando as oportunidades, porque eu gosto muito da ideia de que a gente educa os filhos no caminho. A gente educa os filhos levando para a escola, a gente educa os filhos indo para uma programação da família, a gente educa os filhos jogando bola, a gente educa os filhos na dinâmica. O grande problema é quando a gente pensa que a gente tem que ser professor dos filhos. Então, senta os filhos na frente e resolve dar uma lição de moral para os filhos. Ou resolve dar uma lição, como se fosse uma coisa formal, um professor falando para um filho. Há momentos para isso? Há momentos para isso. Mas é no dia a dia, na dinâmica normal, que você tem que separar um tempinho, 2 minutos que seja, 3 minutos, para não deixar passar a oportunidade de problematizar aquilo, de colocar aquilo. A tendência do filho vai ser o quê? Não querer. Porque ele está sendo confrontado. Mas quando você faz com amor, como Deus faz conosco, ele para naquele momento e escuta. Isso tem que ser uma coisa contínua, porque você está lidando com um coração pecaminoso, que é semelhante ao seu. Só que você já tem 30, 40, 50 anos, você já fez pós-graduação em pecado, doutorado em pecado, PhD em pecado. Então você já é um pecador mais sofisticado. E ele está aprendendo ainda a ser um pecador sofisticado. E infelizmente a gente sabe que se aprende isso muito rápido. Aliás, conforme o senhor ia falando, né, de tipo assim, ah, ele pecou, você já fez, né, qualquer tarefa que seja de escola e tal, fala, não, eu já fiz, ele sai correndo para fazer. É Deus com Adão, né? Isso. Logo, imediatamente após a queda, Deus é onisciente, óbvio que ele sabia onde Adão estava, mas ele falou, Adão, onde está? Ah, eu tô me escondendo. Pois é justamente isso aí que a gente às vezes não compreende. Veja, o que é que Deus estava fazendo ali? Ele estava tendo um comportamento, né, vamos colocar nesses termos, parental, de corrigir a primeira criatura humana que ele faz, que ele cria, que é Adão. E ao corrigir, ele está tendo uma atitude de parental, uma atitude de pai. Ele está levando Adão ao arrependimento, confrontando a verdade, a mentira de Adão com a verdade, num ambiente de acolhimento e de perdão, porque inclusive ele faz o sacrifício para poder cobrir a nudez de Adão e Eva, mas ele não deixa passar aquilo em branco.
ele vai e confronta. Confronta em amor, mas confronta. E Adão, naturalmente, como eu, você e qualquer outro, faz o quê? Tenta iludir-se, um auto-engano, ao tentar iludir Deus. Ó, iludir Deus é impossível, iludir a si próprio é possível por algum tempo. Mas vai chegar um ponto em que qualquer criança, qualquer adolescente vai começar a ter que lidar, Denis, com as suas, os seus auto-enganos, com as suas frustrações, decepções, de ver que não é tudo aquilo que diz que é, que não faz exatamente aquilo que diz que faz, que é falho, que é imperfeito, que está perdido. Então, normalmente, essa crise de identidade que a gente associa na adolescência, começo da juventude, é uma excelente oportunidade para um pai amoroso, uma mãe amorosa, uma família amorosa, poder evangelizar os filhos naquele último momento que ele vai estar ainda em casa e ainda sob a influência dos filhos e do pai, e precisa, como filho, ter aquele fechamento de um processo. Um processamento de educação cristã ao longo da vida toda, que deve ser concluído no papel do pai, que é de levar aquela criança à conversão. Talvez um dos maiores equívocos que nós cometemos, Denis, como pais cristãos, é achar que os nossos filhos, porque nós estamos trazendo para a igreja, nós eventualmente falamos de Deus em casa, assistimos filmes religiosos e assim por diante, que eles vão por osmose, default, assim, naturalmente, se tornar cristãos. Eles não se tornarão cristãos por conta da influência do meio. A influência do meio pode, inclusive, fazê-los imunizados a um verdadeiro cristianismo, quando eles se veem como pessoas religiosas e acham que ser religioso é ser cristão. É preciso que o pai e a mãe sejam bastante incisivos, bastante contínuos no esforço de levar os seus filhos à conversão. A conversão de um filho que nasce na igreja, se cria na igreja, é semelhante àquele que teve uma vida completamente devassa, promíscua, sem nenhuma formação? Não necessariamente, mas ela precisa ser a mesma conversão, de arrepender-se do pecado interno, da natureza pecaminosa, e confiar na graça do Senhor Jesus. E quem faz isso é pai, quem faz isso é mãe. Particularmente o pai, porque o pai tem aquela imagem, ou projeta aquela imagem para o filho, de como é que Deus, o pai, Deus pai, age. Né? A gente aprende muito quem Deus é quando a gente observa um pai que compreende que ele é filho de Deus e que deve projetar aos filhos essa imagem de Deus. Agora, pastor, mudando um pouco a nossa abordagem aqui, né? Pegando digamos, uma trilha paralela aqui, né? Nós discutimos bastante nos nossos programas Café dos Homens, a gente tem o Menap, também vai ao ar aos sábados. Nós discutimos muito sobre masculinidade cristã ou sobre a masculinidade vista sobre os óculos, a cosmovisão cristã, bíblica. E, obviamente, é absolutamente impossível e seria até talvez irresponsável nós falarmos sobre masculinidade sem a gente se referenciar à figura de Jesus Cristo. E, nesse sentido, como homens, somos extremamente abençoados porque Jesus foi homem, né? Nesse sentido, né? Do gênero masculino. E a gente sempre se remete a ele. Agora, alguma coisa que eu já ouvi falar de amigos recém-convertidos é uma confusão do tipo assim, bom, se o meu modelo de masculinidade, ou seja, de trabalho, de serviço, de humildade, de mansidão, enfim, de uma série de características, eu consigo atribuir à vida terrestre e ao ministério de 3 anos, aproximadamente, que Jesus teve. Porém, um argumento que eles usam, que obviamente é falho, é a questão que é duplo, né? Jesus, enquanto homem, nunca foi pai. E segundo, na Trindade, ele é o filho. Então, assim, como é que eu, como pai, posso olhar dentro desse modelo? Porque por todo o resto, legal, Jesus tem todas as histórias. Ele tocou, ele curou, ele teve compaixão, ele abraçou. Quer dizer, assim, são várias coisas que eu consigo anotar e tentar emular. Mas como é que eu consigo olhar para Jesus como pai, sendo que ele não foi pai e, ao mesmo tempo, dentro desse, né, dessa... Muito interessante essa pergunta. Na verdade, a melhor maneira de você entender como Jesus é modelo da nossa masculinidade é você olhar como ele foi filho.
e não necessariamente como ele foi pai, porque ele não foi pai. Uhum. Então é a relação de pai, de Jesus como filho, de Deus, que me permite entender assim, bom, então eu devo ser como o pai foi pai de Jesus e como o pai é pai de todos aqueles que creem. Nesse ponto, um pouco de teologia ajuda. Veja, a ideia de pai na Bíblia, ela é uma ideia que vai, ao longo do todo o Antigo Testamento, ser mencionada apenas 14 vezes. Deus é mencionado em todo o Antigo Testamento, Denis, como pai, apenas 14 vezes. Mas somente nos três evangelhos sinóticos, Mateus, Marcos e Lucas, Jesus chama Deus de pai 65 vezes. E no evangelho de João, mais de 100 vezes. E sempre usando a expressão meu pai. A única ocasião em que Jesus se dirige a Deus sem chamá-lo de pai é quando ele, naquele momento da cruz, em que ele recebe todo o pecado da humanidade, ele diz assim, Deus meu, por que me desamparaste? Porque ali havia uma imposição, uma imputação do pecado sobre o filho, a ponto de que alguns poeticamente dizem que naquele momento Deus Pai deu as costas para o seu filho, rejeitando porque ele era o símbolo do pecado, a pessoa que estava recebendo o pecado, para poder estar de frente a filhos que ele haveria de adotar, eu, você e assim por diante. Então, esse conceito de paternidade do Antigo e do Novo Testamento fazem com que eu compreenda que quando Jesus se refere a Deus como pai, dizendo meu pai, Abá, como é em aramaico e hebraico, ele basicamente está dizendo assim, eu tenho com ele um grau de intimidade tal que eu consigo ver em Deus com Jesus, em Deus Pai com Deus Filho, o padrão de uma paternidade que nós chamaríamos de masculina. Porque ao mesmo tempo que é uma intimidade que eu posso ter com o filho homem, no sentido de ser companheiro de luta com ele, de ser um modelo para ele, de ser a proteção para ele, de ser o limite para ele, de ser a resistência a todo tipo de mal que possa ir contra ele, de ser uma referência para ele, de ser um direcionador, um lugar de segurança para ele, assim também Deus é para comigo. Porém, preste atenção numa coisa que é muito interessante, isso não me impede de ter com ele intimidade, carinho, aconchego, de colocar no colo. Eu tenho um filho com 29, quase 29 anos, outro com 21, são dois homens feitos, e beijar meu filho, abraçar meus filhos, talvez seja uma das emoções mais fortes que eu tenho. Por quê? Porque apesar de ter aquela relação ali, mas é uma relação amorosa por um lado, firme e segura por outro, masculina, né? Tem a hora que a gente brinca, que eles dizem que eu já não sou mais aquele pai fortão, e aí querem me dar uma chave de braço, normalmente consegue, não tenho condição mais de lutar com eles, e eles sentem essa relação. Mas por que isso? Porque a relação foi estabelecida nessa dupla face, segurança, poder, autoridade, respeito, mas também amor, acolhimento. E essa era a relação que havia de Jesus em relação ao Pai. A coisa mais interessante é que Jesus, obviamente, é filho de Deus numa condição completamente diferente. Ele é o unigênito do Pai. Ele é filho, digamos assim, eternamente, naturalmente, na dimensão eterna de Deus, na Trindade, né? Pai, Filho e Espírito. E nós somos filhos adotivos. Nós não éramos filhos naturais, fomos adotados justamente porque Jesus, como nosso irmão mais velho, fez a obra redentiva no Calvário. Mas apesar disso, quando olhamos do Pai, de Deus Pai, para Jesus, nós encontramos um modelo de masculinidade que não é aquela caricatura machista de que homem não chora, de que homem não abraça o outro, de que homem não acha o outro bonito, né? Eu sou do Nordeste, então lá é muito forte, homem não chora. Não, homem no máximo é simpático, a gente nunca vai admitir que um outro homem seja bonito. E aí eu olho para meus filhos e vejo eles homens bonitos. E eu posso manifestar isso. Pô, você é bonito, cara, você é um cara bonito, você é um menino bonito, você é um homem bonito. Eu posso abraçá-lo sem que eu seja menos homem por isso. Então essa masculinidade, eu chamaria esse machismo tóxico,
que muitas vezes tem sido colocado como uma caricatura da verdadeira masculinidade, quando você olha a relação de Jesus com o Pai, cai por terra. Porque não havia ninguém mais masculino do que Jesus. Ele não era macho, no sentido machista. Ele era masculino. Ele reconhecia no Pai uma figura de grande autoridade. Ele tinha posturas masculinas, não era uma postura efeminada, feminina, mas, ao mesmo tempo, era carinhosa, acolhedora, terna, misericordiosa, compassiva e assim por diante. Quando você encontrar um pai que caminha com essas duas pernas, ele certamente estará dando um passo muito, muito, muito claro para que seu filho compreenda essa masculinidade sadia que Jesus tinha, tem, ele continua sendo o filho de Deus na relação com o Pai. Uhum. Entende? Não, muito lindo. Obrigado, não, pastor. É uma coisa maravilhosa você olhar para Jesus nessa perspectiva, né? Que ele não precisava ser machista para ser masculino. Ele tinha uma ternura própria da natureza divina, sem que isso seja confundido com o feminino. Por exemplo, quando a gente vê as pessoas querendo dar uma versão de Deus que seja maternal, feminina, porque só as mulheres e só as mães têm ternura, acolhimento, um olhar compassivo, eu acho que as pessoas estão criando uma caricatura. Deus claramente é pai, claramente é uma figura masculina, não no sentido de gênero como nós definimos, pai e mãe, e que tem características que nós associamos ao feminino, mas que são características divinas. Compaixão, ternura, amor, acolhimento, Denis, não são características exclusivamente das mulheres. Podem ser características e devem ser características de homens, de pais. É só olhar a relação do pai com Jesus Cristo. Havia ternura, carinho, amor, havia uma relação de dependência, de confiança absoluta, como padrão da relação divina ali entre pai e filho. E a gente pode perceber. Então, eu não preciso que Jesus seja marido para compreender que ele ensina muito bem como eu ser marido. Eu não preciso que Jesus seja pai para eu compreender como ele me ensina muito bem a ser pai. É só eu entender o que ele ensina naquilo que ele não pôde ser, um marido, por exemplo, e naquilo que ele foi quando ele foi com o pai numa relação parental, em que o pai, como obviamente é, o pai, e ele como filho, aprendendo nessa relação de respeito e ao mesmo tempo de carinho e ternura. Uau! Só isso. Só isso. Só isso. Só isso. Ele é o padrão perfeito. Ele é o padrão perfeito, absolutamente. Pastor, aliás, o Álvaro da vossa igreja lá em Tambaú está mandando saudações aqui. Oh, obrigado, Álvaro. Grande prazer, querido, saber que você está aqui com a gente. Muito bem. Agora, voltando agora talvez para um aspecto mais pragmático, né, da conversa. Pastor, existe uma... Porque Deus nos criou homem e mulher. Existe uma diferença prática de ser pai de menino e menina? Ah, tem demais. Quando o meu primeiro filho é homem, Micael. É o que tem quase 29 agora. E a segunda foi mulher. É mulher, né? Nasceu mulher, minha filha Manuela, que é casada. E eu me recordo que quando minha esposa disse que o resultado do exame era que era um menino, um feto do sexo feminino, eu tomei um susto, viu? Porque eu sabia, eu achava que sabia a altura, né? A diferença de um para o outro é mais ou menos 4 anos, 3 anos e pouco. Então, eu sabia, eu achava que eu sabia criar menino a essa altura. Hoje eu sei que eu não sei, eu sou muito falho nisso. E aí, quando falou em criar menino, eu disse, cara, como é que vai ser esse negócio aqui? É tudo complicado e tal, muito difícil. Aí vem aquela coisa do ciúme. Um dia eu vou entregar um outro homem. Recentemente, em dezembro do ano passado, ela casou. Então, assim, foi algo muito especial. Quer dizer, dezembro de 2019, na verdade. Mas qual é a diferença? A diferença, basicamente, é o seguinte. Veja, quando você cria um filho homem, basicamente, você está dizendo assim, seja como eu sou. E por isso é tão complicado essa coisa, porque à medida que eles vão percebendo que eu sou falho, eu tenho que conduzir eles ao evangelho, eu já falei sobre isso. Quando você cria uma filha, você está dizendo assim para ela,
nos aspectos de caráter, seja como eu sou. Mas, como mulher, aprenda a ser mulher como sua mãe, que é minha esposa, e sua mãe é. Por isso que a gente lá embaixo estava conversando, que quando a gente diz assim, essa é a maneira de educar como pai e essa é a maneira de educar como filho, e a gente separa tanto, a gente perde um valor muito grande, que é aprender e ensinar aos nossos filhos como ser um pai e ajudá-los e ajudar a esposa a vê-la como mãe. Porque eu ajudo meus filhos a aprender e ajudo a minha esposa a ensinar a ser mãe. Como? Por exemplo, quando eu trato minha esposa com respeito, com lealdade, quando eu trato minha esposa com honra, eu estou sinalizando para meus filhos, para o meu filho homem, é esse tipo de comportamento que você deve ter, meu filho. E estou ensinando para minha filha, assim, minha filha, seja uma mulher que o seu marido trate você dessa maneira. No que depender de você, fomente, crie as condições, atraia esse tipo de comportamento. Inclusive a partir do momento que você tiver que escolher um homem para ser seu esposo. Ou seja, escolha um homem como seu pai é com sua mãe. Porque esse é o padrão. Veja que responsabilidade. Imenso. Eu estou dizendo, você tem duas filhas, eu estou dizendo para você, você vai dizer para sua filha, olha, quando você tiver que escolher um marido, filha, você lembre de como papai é com sua mãe. Veja, é uma coisa assustadora, desafiadora para mim. Só que ao fazer isso, eu estou ajudando não apenas a minha filha a escolher futuramente um esposo, mas eu estou ajudando minha esposa a ensinar a minha filha como ser essa esposa. Dentro do padrão que eu estabeleci, dentro do lar, dentro do contexto ali. Então, é diferente você quando cria filho, homem, e filha, mulher, mas o caráter, a dependência do evangelho, a caminhada de levá-los a conhecer Jesus é a mesma. O foco é que deve ser diferente. Então, por exemplo, hoje, com relação às meninas, há um foco muito, muito forte em elas serem independentes, em elas terem uma carreira própria, em elas não dependerem do homem para sustentar-se e assim por diante. Existem aspectos positivos nisso aí, porque a gente sabe que, infelizmente, existem muitos casamentos que são sustentados por um fio por causa da dependência econômica da mulher para com o homem, que não deveria ser assim. Ou seja, ninguém deveria sustentar um casamento por uma dependência econômica, mas ao mesmo tempo existem aspectos negativos, porque nesse sentido de independência, e aí vem uma agenda muito feminista no meio, com ênfases deturpadas, você acaba relativizando a instituição chamada casamento, porque de certa maneira, quando você diz assim, olha, e eu escuto de vez em quando pais dizendo isso, não, eu quero que minha filha tem uma vida própria, profissional, financeira, porque ela não depende do marido, e se o marido não for um bom marido para ela, ela não precisa ficar presa no casamento por conta disso. O que, é que você está semeando? Você está semeando divórcio, o seguinte, né? O divórcio. Assim, olha, quando as coisas não funcionarem direitinho, ao invés de você trabalhar a relação, depender de Deus, buscar a Deus e se tornar uma pessoa que pode contribuir para essa relação ser melhor, simplesmente desista dela, porque você não vai depender dele. Então você desista dela. Então veja que responsabilidade você tem de sinalizar para sua filha que sim, ela deve ser, se Deus deu vocação para ela, aquela profissional competente, que tem a sua própria renda, mas isso não significa dizer que o advento da maternidade para ela, da própria relação conjugal com o esposo, são coisas menos importantes do que a realização profissional. Então, existem aspectos muito diferentes em você criar uma filha do que criar um filho. Para mim, por exemplo, eu entendo que, apesar de as pessoas dizerem hoje que os direitos são iguais, os deveres são iguais, e que a filha deve se virar e se proteger e se defender tanto quanto um homem, tanto quanto um filho, eu não entendo dessa maneira. Eu não vejo biblicamente isso. O que eu vejo biblicamente é que, apesar da mulher poder se defender,
apesar da mulher poder ser autêntica e poder dizer o que quer e fazer e se proteger e estabelecer os seus limites para um relacionamento abusivo de um namorado, de um futuro esposo, de um irmão, de outro homem, mas eu preciso protegê-la. A Bíblia deixa muito claro que é função do marido proteger a esposa e é função do pai proteger as filhas, proteger os filhos de um modo geral, mas as filhas de maneira muito particular. Tanto é que quando Jesus diz assim, olha, se você olhar para a mulher do próximo com a intenção impura, muitas vezes, mas espera aí, como é que eu vou saber se ela tem marido? Não, a ideia não é que se ela tem marido ou não, é porque na ideia bíblica, aquela mulher está sob a autoridade de um homem, seja o pai enquanto ela é solteira, seja o marido quando ela se casar. Portanto, cabe ao marido quando ela se casa, mas também ao pai antes dela se casar, protegê-la, mantê-la, sustentá-la, guardá-la, assim como os filhos, mas de uma maneira muito especial, porque ela um dia será entregue a um homem que queremos nós seja tão bom para com ela quanto nós, como pais, estamos tentando ser para com as nossas filhas. Eu sempre gosto de dizer que quando o meu genro pediu em casamento minha filha, eu fiz uma brincadeira com ele, dizendo assim, que ele estava recebendo a joia mais preciosa da minha coroa. E que, portanto, mais do que ele, eu é que poderia dizer para ele quão preciosa Manuela era. Portanto, cuidasse dessa joia, tanto quanto eu tinha passado a vida toda cuidando. E, graças a Deus, eles estão felizes. E eu casei minha filha com um homem de Deus, um homem crente. E eu fico muito feliz em saber que ela está feliz com ele. Embora de vez em quando dê aquela saudade daquela pequenininha que estava comigo e quando ainda era só uma filhotinha no meu colo. Mas é diferente, sim. Mas é diferente nesse sentido. Perfeito, perfeito. E, pastor, conduzindo agora, nós comentamos ao longo do programa até esse momento algumas vezes a respeito, por exemplo, dos papéis que um pai deve exercer na vida dos filhos. Então, assim, pegando o último gancho, não foi o único, por exemplo, o pai como protetor, né? Então, ele tem que estar lá. E do ponto de vista, porque aí, assim, existe, infelizmente, um flerte entre o mundo e a literatura secular, e aí falando, assim, de livros de psicologia, autoajuda, essas coisas todas, e a verdade bíblica. E eu gostaria de puxar aí no meio da pandemia, para a gente contextualizar, um papel muito importante que é atribuído ao homem, mesmo numa sociedade que está procurando fomentar que a mulher seja independente, que ela tenha, né, a sua própria renda, divida igualmente, ou tipo, meu dinheiro é o meu dinheiro, seu dinheiro é o seu dinheiro. Mas ainda é muito forte na sociedade brasileira, pelos motivos que seja, e que é ocidental, que tem um outro... caracterização, né? Porque tem ocidental América do Norte, tem ocidental Europa Ocidental, do homem como provedor, pelo menos principal, talvez não o único da casa, né? E no meio da pandemia a gente está vendo muita dificuldade, às vezes, da pessoa poder sequer manter o emprego, né? Porque tem um contexto. Então, assim, isso é só um gancho, mas para falar assim, como é que o pai tem que se comportar nessa relação de prover com os filhos, né? Porque uma coisa é o prover silencioso, né? Quer dizer assim, eu sei que eu saio, eu sei que eu trabalho, eu sei que a renda entra e tá tudo certo. A outra coisa é, se isso não tá acontecendo, isso deveria ou não contaminar esse processo de educação? Porque é um papel seu como homem ter certeza que eles estão bem supridos e garantidos. Quer dizer, como é que funciona isso? Álvaro, estudos mostram que um dos fatores de maior prejuízo emocional para o homem é a perda do emprego e da renda. Quando você faz comparativos de estudos sobre, por exemplo, causas de suicídio, prováveis causas de suicídio entre mulheres e entre homens, essa questão da perda da renda e do emprego, no caso dos homens, está ali nos top 3 dos grandes motivos para possíveis suicídios ou estados de depressão e assim por diante. Porque está internalizado, não apenas do ponto de vista cultural, mas do ponto de vista mesmo da constituição, como Deus estabeleceu a relação de marido e mulher, de homem e de mulher, que cabe ao homem aquela provisão para o seu lar.
aquela provisão para o seu lar, no entanto, ao longo da história, ela teve aspectos diferentes. Então, por exemplo, a geração dos meus pais, era inconcebível você não achar que o homem tinha que suprir tudo. O homem tinha que suprir tudo. Se eventualmente houvesse uma crise, uma dificuldade, houve um problema de saúde, perdeu o emprego, você até admitia na geração dos meus pais que a mulher completasse a renda. Então, às vezes, quando não tinha uma formação profissional, fazia um bolo, vendia uma marmita, costurava em casa, aquelas coisas típicas de uma geração antes da nossa. Com o passar do tempo, começou a se entender que é possível, sim, que a mulher não apenas complemente eventualmente a renda, mas faça parte da composição da renda, ainda que, na maioria dos casos, numa condição de proporção menor do que a do homem. Qual o princípio? O princípio é que eu continuo entendendo, biblicamente falando, que a provisão da casa é papel masculino. Por conta de um princípio, é que existe uma linha de autoridade em que Deus deu ao homem a liderança da família. O homem é o cabeça da família, assim como Deus é o cabeça de toda a criação. E se é Deus que prover todas as coisas, também o homem deve prover para aquela parte da criação que Deus deu para ele a responsabilidade de cuidar, e aí nós encontramos a família. Então existe um princípio de que, assim como Deus provê e protege a criação, também o homem provê e protege a sua família, que é o seu microcosmo, aquele lugar onde Deus deu autoridade específica para ele. Por exemplo, no ambiente de trabalho, é possível você encontrar uma mulher que seja a grande provedora, no sentido de ser a grande líder, a grande chefe, a CEO da empresa e assim por diante. No caso da família, está muito claro que esse papel é masculino. Agora, existem circunstâncias, e você citou uma delas, a pandemia. Na pandemia, muitos homens perderam o emprego. Muitos homens perderam o emprego. E estão com dificuldade de se recolocar. O que é que nós estabelecemos? Estabelecemos que a exceção consolida a regra. Esse é um estado de exceção. É uma excepcionalidade. Pode vir a se tornar uma excepcionalidade um pouco mais longa pela circunstância macroeconômica e social? Sim, pode ser. E não há problema que seja, contanto que fique claro, e para mim isso é importante, que aquela renda que entra é a renda da família e não de uma pessoa ou de outra. Agora mesmo, nesse instante, eu estou fazendo acompanhamento de um casal cujo esposo está com uma dificuldade muito grande de renda. E o comportamento da esposa está mudando no sentido de cobrar dele determinadas posições e determinados padrões que hoje ele não tem condição de dar. E é curioso, porque a maior queixa dele é assim: interessante, quando eu provia tudo, quando eu dava provisão de tudo, a atitude dela para comigo era uma atitude de mais respeito, de mais apoio, de mais compreensão. E hoje é como se eu fosse apenas o banco que faliu e, consequentemente, alguém está batendo e dizendo assim: me dê meu dinheiro de volta, porque eu tenho depositado aí tantos mil reais. E essa sensação para o homem é muito ruim, porque você fica naquela sensação de que você só vale o que você provê. Então é muito complicado isso. E isso, inclusive, é um dos fatores que estão dentro daquela sensação depressiva e de ideação suicida que muitas vezes acontece com o homem quando ele perde emprego e renda. Ou seja, se eu não tenho capacidade de prover mais e as pessoas não me valorizam, a começar em casa, minha esposa e meus filhos, porque eu não sou mais aquele que paga todas as contas, então eu não devo valer mais nada. Eu não tenho mais nenhum valor. Isso é muito ruim. Agora, é natural que essa situação vá depender do extrato social, econômico, da circunstância do país, do momento, da história. Existem outras situações em que a mulher, por conta de sua formação, tem até uma renda maior do que a do homem. Você encontra hoje, principalmente em contextos urbanos, essa situação. E eu não vejo problema que a mulher tenha nenhuma maior renda do que a do homem, contanto que fique claro que aquele dinheiro que a família toda regimenta, o homem e a mulher, é um dinheiro da família e não deve ser usado como uma forma de valorizar ou desvalorizar o homem ou a mulher. Ou a mulher. Entende? Eu acho que isso aí é que é o princípio. Tá bom. Não, excelente. E pastor, até para a gente poder contextualizar, o papel do homem como marido, o papel do homem como pai,
o papel, porque estamos falando de paternidade. É, ele está dentro do contexto do que chamamos a unidade família, a unidade social que se chama família. E aí conversávamos que é interessante o design original de Deus via a sequência Abraão, né? Porque o Abraão foi o receptor da promessa, o grande pai, né? É. É, inclusive, de Abrão para Abraão, né? E isso, só essa mudança de nome mesmo já contextualiza essa coisa. É, e é um pouco, era um pouco, ou bastante, talvez até diferente do que nós entendemos, né? Porque, por exemplo, sou eu, minha esposa e minhas duas filhas, e todo o resto, teoricamente, está fora da família. Desta família. É. Mas lá atrás não era assim, né? Não, não. Na verdade, o que a gente poderia fazer aqui, um corte histórico, é que quando Deus cria a ideia de família, ele cria na hora em que dá a Adão uma esposa, né? Muita gente pensa que família só passa a existir quando você tem filhos. Mas, na verdade, não é assim. Biblicamente, na hora em que você constitui um casamento, ali começa uma família. Tanto é que Deus estabelece, deixa o homem pai e mãe, ou deixa a mulher pai e mãe, e une-se a sua esposa, seu marido. Ou seja, há uma ruptura amigável, fraterna, natural, mas há uma ruptura. Há um deixar emocional, há um deixar físico, há um deixar econômico, há um deixar em todos os sentidos. Então, ali é criada a família. Com o passar do tempo, você percebe que essa família começa a ter um núcleo muito mais expandido, que é o que a gente chama de família expandida, do que o que a gente tem hoje. O núcleo, a família nuclear que a gente tem hoje, ela é muito uma criação pós-revolução industrial, onde as pessoas, inclusive, tiveram que sair do meio rural e ir para as cidades, e você deve ter amigos ou conhecer pessoas que no meio rural havia a fazenda. O pai, à medida que os filhos iam casando, ia dando um pedaço da terra. Todos viviam naquela mesma fazendona que antes era uma fazenda grande de todo mundo e que agora era uma casa de um ali, uma casa do outro ali, e assim por diante. E havia aquela noção de que o pai era o grande patriarca do clã. A ideia de clã, que é uma família expandida, né, que tem filhos, sobrinhos, netos e assim por diante, genros, cunhadas, noras e assim por diante, é a ideia que está lá em Abraão, Isaac e Jacó. Essa, inclusive, é uma das razões porque o primogênito de uma família recebia uma herança maior do que os demais. Porque se o pai morreu, teria que ser ele que haveria de ter a responsabilidade pelo clã de um modo geral. Ou seja, ele tinha que cuidar de que não faltasse provisão e proteção e direcionamento para aquela família, no sentido expandido do termo. Hoje a gente tem uma família mais nuclear, mas apesar da gente ter uma família nuclear, a ideia é que eu tenho, na verdade, uma história familiar comigo, uma coisa muito de um sistema familiar que eu carrego para o bem ou para o mal, com aspectos positivos ou negativos, para a minha família nuclear. Por exemplo, essa semana eu fiz um aconselhamento por telefone com um jovem que estava num grande conflito, porque casou recentemente, agora tem um filhinho, e os pais dele estão com dificuldades financeiras. E ele estava no grande conflito. Pastor, até que ponto eu posso ajudar os meus pais e deixar de fazer determinadas coisas com a minha esposa, suprir determinadas coisas para a minha esposa e para os meus filhos, e para o meu filho? Como é que eu faço isso aí? Como é que é o equilíbrio disso aí? E aí eu disse, olha, não é um equilíbrio fácil, é um equilíbrio dinâmico, mas existem alguns princípios. Um dos princípios é que a Bíblia diz que os pais entesouram para os filhos e não os filhos para os pais. Talvez uma das coisas mais difíceis que você um dia vai passar, Denis, é entender que cada dia que vai passar, você vai fazer parte do passado de suas filhas. É um conceito... É difícil, né? De entender. Esse é um pedaço grande, né? De bife. É, esse para a gente mastigar é fácil. Não é fácil, não. Então, mas a verdade é essa. Por exemplo, meus pais, eu não tenho um pai vivo, minha mãe é viva, mas assim, minha mãe faz parte do meu passado. Ela ainda está presente na minha vida. Mas assim, eu ainda tenho que cuidar dela, honrá-la como filho mais velho e tudo mais. Mas eu tenho que olhar para minha esposa e para meus filhos, porque eu os constituí como uma família. Esse equilíbrio é difícil.
eu não posso deixar de suprir aqui para suprir aqui. Mas, ao mesmo tempo, eu não posso desonrar meus pais, uhum, porque a Bíblia diz que eu devo honrá-los até o último dia da minha vida. Mas que tipo de honra é essa? Então, eu estava explicando para aquele jovem que esse é um equilíbrio dinâmico. Ele tem que estabelecer proporções, combinar com a esposa, e por isso a harmonia conjugal é muito importante, porque, querendo ou não, há momentos em que passa pela cabeça da esposa, nós não estamos podendo fazer isso, porque ele está suprindo para a família dele. Tanto o homem como a mulher, às vezes, pode pensar isso. Então, é preciso que haja uma combinação, é preciso que a pessoa entenda que não é uma corrida de 100 metros. Se os pais vão viver muito tempo, talvez precisem de uma ajuda contínua, então é melhor estabelecer um valor ou se responsabilizar, uhum, por uma determinada conta da família, uma determinada necessidade, uhum, e manter, e ao mesmo tempo não deixar de suprir para a esposa, para o esposo, ou para a família, ou para os filhos. Então, não é fácil. Mas por que isso? Porque nós temos as nossas raízes, que são as raízes da família, que não é a nossa família nuclear. Nós temos histórias antes. Uhum. A história nossa nos trouxe até aqui. E essa história que eu estou construindo a partir daqui com a minha esposa e meus filhos só tem sentido porque eu tenho história para trás dos meus pais. E ela tem história para trás dos pais dela. E isso precisa se levar em conta. Uhum. É muito comum, inclusive, que certos conflitos conjugais, Denis, eles aconteçam porque nós trazemos costumes, convicções, crenças e hábitos da nossa relação familiar anterior. E às vezes queremos que isso aconteça na nossa relação aqui, quando, na verdade, tem que haver uma unidade, tem que haver uma harmonia ali. Uma nova criação. Uma nova criação, uma nova dinâmica, né? Normalmente, no início do casamento, é comum você ouvir expressões do tipo assim, não, mas na minha família era assim. Uhum. Não, mas a minha família é diferente da sua. E aí, às vezes, tem uma hora que alguém tem que pensar e dizer assim, peraí, mas a nossa família é agora. E é. Mas ninguém deixa como se fosse um corte. Exatamente. Tudo lá para trás. Aquilo vem com a gente. É um processo dinâmico e uma evolução. Dinâmico. Pastor, a gente poderia ficar aqui mais algumas horas falando sobre família, paternidade. Quer dizer, é um tema fundamental e importante. Mas eu acho que a gente precisa direcionar aqui para fechar. Então, aos nossos queridos ouvintes, que estão em casa, estamos aqui hoje com o pastor Robson Grangeiro. A gente está falando sobre paternidade humana, paternidade divina. Procuramos abordar aí o maior número de pontos, tanto do ponto de vista histórico quanto do ponto de vista da cosmovisão cristã, e até dar algumas dicas no dia a dia como resolver algumas coisas, né, pastor? Mas precisamos aqui encaminhar, tudo que é bom tem um final, infelizmente, mas já deixamos aqui uma deixa, né, para o pastor Robson estar se unindo a gente aí num futuro próximo. Vai ser uma alegria. Será muito bem-vindo. Então, novamente aí a congregação de Tambaú lá na Paraíba, que estão nos prestigiando aqui ao vivo, muito obrigado, estamos com esse conteúdo inédito, mas precisamos encerrar. Alguns pontos importantes, todo sábado de manhã nós nos encontramos às 9 horas da manhã para prover para vocês um conteúdo que fala sobre masculinidade, seja no programa Café dos Homens, que estamos acabando agora, tanto quanto com o programa Menap. Então, por favor, fiquem antenados, ou um conteúdo reprise, ou um conteúdo inédito, sábado, 9 horas da manhã, é o horário de vocês estarem vendo aí algum conteúdo desta forma. Pedimos a todos vocês, por favor, continue se protegendo, que a gente cumpra aí todas as metas aí que cada governo local, né? Porque temos inclusive pessoas assistindo, inclusive de fora do Brasil, mas mantenham-se protegidos, por favor, e continuamos orando, intercedendo pelo nosso país, que todas as autoridades em todos os níveis, federal, estadual, municipal, possam estar sob o guarda-chuva de Deus, que seguindo o Espírito Santo, conforme, né, eles acreditarem, e que a gente possa estar saindo dessa, né, pastor, num futuro próximo. Então, muito obrigado a todos vocês, e com isso estamos deixando aqui um abraço ao nosso convidado, muito pastor obrigado. Robson Grangeiro. Deus abençoe e estaremos juntos no futuro próximo. Obrigado.